nome é Maíra, eu sou de Natal, Rio Grande do Norte, e eu viajo também com Travel and Share. Esse é o episódio 200 da terceira temporada do canal. Mas é 200 episódios da temporada 3. Porque no canal a gente tem 387 vídeos, que provavelmente pra quem chega hoje no canal vai ser muito difícil assistir todos. Então a gente decidiu fazer hoje um resumo pra relembrar tudo o que aconteceu até agora. O nosso canal tá dividido em 3 playlists: a temporada 1, que é América do Sul, temporada 2, América Central, e temporada 3, Estados Unidos e Canadá. Por que que você vai me falar assim, tá? Mas o México é a América do Norte. Porque a gente vai explicar cada uma das temporadas. Antes de começar, falando sobre as temporadas e sobre tudo o que aconteceu até esse episódio 200, a gente tem que contar um pouco o que que a gente fazia antes de começar o canal. E por que a gente resolveu criar esse canal? Inicialmente nós íamos viajar pedindo carona, com a mochila nas costas, e a gente pensou, seria muito legal se a gente pudesse compartilhar com a nossa família, nossos amigos, tudo que a gente ia viver na estrada durante 2 anos, que é o tempo que a gente achou que ia viajar o mundo. A gente começou a viagem no dia 24 de dezembro de 2014, de ônibus rumo a Santa Cruz de la Sierra. Mas peraí. Antes de ir lá para Santa Cruz de la Sierra, vamos contar o que que a gente fazia antes de pegar esse ônibus. Bem, nós não trabalhávamos com vídeo, nós não trabalhávamos com edição de vídeos, nós não tirávamos foto, nós trabalhávamos era com vendas. Eu vendia simulador de caminhão. E eu vendia aço para a indústria automotiva. Nós nunca imaginamos que nós ia trabalhar como criadores de vídeos, criadores de conteúdo. Mas a gente tinha sim a vontade, e uma das habilidades que a gente trouxe hoje para o nosso trabalho foi justamente essa, de vendas. Mas voltando lá no dia 24 de dezembro, que a gente pegou o ônibus rumo a Santa Cruz de la Sierra, na Bolívia, a gente queria muito chegar ao salário de Uni, e naquela época a gente não existia galega, não existia carro, ela não existia, tinha nascido ainda. Ela nem estava no nosso sonho. Então a gente pegou o ônibus porque a nossa ideia era viajar pedindo carona ou de transporte público. Sai às 11 horas. Ela tá dizendo que é um ônibus leito, com ar-condicionado, banheiro. Vamos ver se é isso mesmo. E a viagem da Bolívia foi importante para nós consolidar o nosso trabalho e consolidar tudo que a gente tinha planejado durante 1 ano. Quando eu digo consolidar, é colocar em prática a criação de conteúdos, de vídeos, fotos, tanto para nós como para as empresas que a gente trabalhava naquela época. Foi importante também para a gente ter uma prévia de tudo que poderia acontecer na viagem, porque a Bolívia tem tanto a parte mais desenvolvida quanto a parte menos desenvolvida. Então, para a gente foi um choque cultural. Pouco punk. Se você não acompanhou a nossa passagem pela Bolívia, nós vamos deixar aqui a playlist da temporada 1. Você pode acompanhar todos os episódios, tudo o que aconteceu. Mas quando a gente voltou da Bolívia, o que aconteceu? A gente recebeu a notícia de que a Galega seria nossa, gente. A Galega é uma parceria nossa com a Nissan. A gente foi fazer a retirada do carro na fábrica da Nissan em Resende. E a gente tava tão emocionado, a gente tava tão, assim, apavorado. Que a gente não gravou nada. Na verdade, a gente não acreditava que realmente iria acontecer. Até o momento que a gente ligou o carro e saiu lá da fábrica da Nissan correndo. A gente pensava assim, vamos fugir daqui. Essas eram as fotos do momento de felicidade. Que a gente retirou o carro, a gente esqueceu de gravar vídeo, a gente não tinha nem cabeça, a gente tava muito emocionado pra gravar vídeo. Importante que a Galega hoje está aqui com a gente. Mas enfim, a Galega nasceu, e depois que a gente pegou ela, a gente foi até Minas, aonde a minha família vive, eu sou de Minas, depois a gente passou pelo Rio Grande do Sul, aonde a família dele vive e da onde ele nasceu, depois a gente saiu rumo à Argentina, onde a gente fez a nossa primeira parada, que foi em Curuzu, Coatiá. E depois a gente seguiu por toda a Argentina até o extremo sul da Argentina, no até Ushuaia. Acho que a Argentina foi um dos países que a gente foi muito, muito, muito feliz. Porque foi as nossas melhores experiências em relação ao Couchsurfing. A gente viaja se hospedando na casa de pessoas locais. Por exemplo, agora a gente está na casa de uma pessoa que nos hospedou. Couchsurfing é uma comunidade online onde pessoas locais recebem viajantes como a gente. Eles oferecem um sofá, uma cama. A cara de felicidade dela. Parece que nunca viu uma cama, o que que é? O chão, pra te botar teu colchão inflável. O que for. Um espaço pra um viajante. E é gratuito. O melhor é que é gratuito. A nossa viagem, desde o início, foi planejada pra que fosse uma viagem bem, bem de baixo custo. A gente nunca teve muita verba pra poder pagar em hospedagem. Então, basicamente, hoje a gente gasta com diesel
e comida. A gente foi tão bem recebido na Argentina que a gente resolveu fazer a América do Sul toda usando Couchsurf, ou quase toda. A gente não encontrou no Peru e na Bolívia. Nos restantes dos países, a gente encontrou Couchsurfing e foi muito legal. Muito legal. Foi uma das nossas melhores histórias e melhores experiências são de quando a gente são do Couchsurfing, ou quando a gente está hospedado na casa de uma pessoa, porque conhecer gente é o melhor da vida. Nós fizemos toda a Argentina até o extremo sul, depois subimos rumo ao norte, a gente foi até o final da Rota 3, na Argentina, quando não tinha mais estrada para ir ao sul, a gente decidiu começar a ir para o norte, e aí subimos toda a Argentina, entrando pelo Chile, até que entramos no Peru, e no Peru a gente teve uma surpresa não muito agradável. Roubaram a placa do nosso carro. Estamos aqui tentando fazer a denúncia, o carro realmente está sem a placa. Para quem acompanha nossos vídeos sabe que a gente não teve uma experiência muito boa, porque a gente passou lá em época de chuva. Com certeza tivemos uma má sorte hoje. Tá completamente cheio de neblina, chovendo. Tá esperando aqui algumas horas para ver se vai abrir o tempo ou não, mas parece que não vai. Nós tínhamos somente 20 dias para cruzar o país, foi o tempo que a imigração nos deu. A gente passou nos principais pontos turísticos e choveu muito, então a gente não teve uma boa experiência, infelizmente. A gente sabe que o Peru é maravilhoso e a gente tem intenção de voltar lá um dia, quem sabe numa segunda volta ao mundo. Depois do Peru a gente seguiu para o Equador, onde a gente provou as melhores frutas. É a fruta típica de acá da região amazônica e da costa do Equador. É como uma cucaracha envolta em algodão. E a gente provou uma comida maravilhosa, que é plátano verde, um virado de plátano verde. É um majado de verde, que tem uma coisa que se chama sal preta de manabí, que é sal em grano com maní. E isso se lo põe com um huevo frito em cima, café negro e completos. E foi a primeira vez que a gente comeu o cacau também. Foi a primeira vez que a gente comeu o cacau, a fruta. Equador foi o país que mais me surpreendeu em toda a América do Sul e Central. Eu achei que eu ia chegar no Equador e ver um país pobre, pouco desenvolvido, e foi pelo totalmente diferente. O Equador era um país super desenvolvido, país limpo, com pessoas educadas, com boa comida. Bom, foi maravilhoso. E depois do Equador a gente seguiu pra Colômbia. A gente cruzou do sul ao norte o país. E uma das agradáveis surpresas foi a cidade de Medellín. Eu me lembro muito bem que a gente estava muito preocupado em relação ao tráfico, à cultura de tráfico de drogas, que é conhecida Medellín. Eu lembro que os nossos familiares sempre nos perguntavam: ai, mas aí é seguro? Que medo que vocês estão indo para Medellín? E a gente chegou lá e a gente não acreditou na limpeza que é a cidade. A primeira coisa que a gente notou é a limpeza das estações de metrô. O que a gente viu da favela é que é muito limpo, muito organizado. Foi maravilhosa a nossa passagem, também porque a gente ficou hospedado através do Couchsurfing na casa do Alejandro. O próximo Couchsurfing, ele vai falar: vieram os brasileiros aqui, fizeram uma massa terrível. Não, eu gosto de massa com sencilla, com... Colombiano super simpático. Nos tratou super bem. E que levou a gente para conhecer toda a região, o bairro que ele vive. Foi na Colômbia que a gente enviou o carro pela primeira vez num container de um país para o outro. A gente mandou para a cidade de Panamá, nós mandamos do porto de Cartagena para o porto de Colón. Muita gente pergunta por que vocês precisaram enviar o carro de barco da Colômbia para o Panamá se é conectado por terra. A gente também não sabia disso, mas descobriu que na verdade não existe estrada da Colômbia conectando o Panamá. Ali é uma... aquela região, ela é uma região dominada pela guerrilha colombiana. E uma região muito perigosa, de selva, então não tem ninguém que passa por lá, ou já tiveram muitas histórias de pessoas que viajam de carro, de moto, que passaram por lá, mas por nossa segurança a gente preferiu enviar o carro de barco de Cartagena até o Panamá, por ser mais seguro. É um trecho de 80 quilômetros, a 150 quilômetros, a gente não sabe exatamente, mas segurança em primeiro lugar. Chegando no Panamá, o que aconteceu? Iniciamos a temporada 2 do nosso projeto, a playlist 2 do nosso canal. Foi também algo maravilhoso, sensacional. Na América Central não existia Couchsurfing. É muito pouco usado e conhecido o Couchsurfing na América Central. Então nós pensamos, como a gente vai fazer? A gente vai ter que dormir na barraca ou ficar em hotéis? Na barraca a gente não podia ficar porque muita gente nos colocou medo. Disse que na América Central era muito perigoso e vocês não podem dormir na barraca num posto de gasolina na rua. Então sobrou a opção hotéis. Quando a gente fala em hotéis, a gente fala em custo, dinheiro, porque tem que pagar. Nós não temos orçamento de viagem para pagar o hotel
toda noite em todos os lugares que a gente vai. Então nós pensamos, vamos oferecer nosso trabalho para os hotéis. E como foi? A gente ficou em hotéis incríveis, comeu comidas maravilhosas, descansamos muito, aproveitamos passeios incríveis. A gente uniu o útil ao agradável, a gente uniu o nosso trabalho com o lazer. Tudo isso vocês podem ver na temporada 2, na playlist do canal, que é América Central e México. O México está na playlist da América Central, por quê? A playlist da América Central seria muito curta se a gente não incluísse o México, e como o estilo do México fazia muito mais sentido com a América Central, foi aí que a gente decidiu manter na playlist 2 a América Central. Então foi aí que a gente cruzou Panamá, Costa Rica, Nicarágua, Honduras, Salvador, Guatemala, Belize, México, e aí Chegamos nos Estados Unidos. Depois de 198 dias, mais de 14 países e mais de 35 mil quilômetros, we are in! Quando a gente completou o último dia no México, nós estávamos completando também 6 meses de viagem. E 6 meses de viagem para cruzar toda a América do Sul e a América Central foi um tempo relativamente curto para tanta coisa para visitar e tanto chão para percorrer. Quando a gente chegou no México, quando a gente terminou de cruzar o México, a gente estava exausta. A gente estava esgotado mentalmente e fisicamente. A gente conversava um com o outro e falava, se a gente continuar o ritmo de viagem dessa forma, ou a gente vai ficar doente, ou a gente vai desistir. Ou a gente vai chegar na Califórnia, cair no mar e ficar ali, atirado na areia. Porque não dava, não dava. A gente realmente estava esgotado fisicamente. Por quê? A gente não viaja somente, a gente viaja e trabalha, e nesse trabalho exige muito tempo e muita dedicação, além das muitas horas de estrada e tudo que vocês veem no vídeo. Quando a gente entrou nos Estados Unidos, a gente não sabia muito o que esperar. O pessoal falou que o povo americano não era muito hospitaleiro, mas a gente estava sentindo falta daquele calor humano, daquele contato, porque na América Central a gente ficou muito em hotéis. E a gente falou, nos Estados Unidos a gente tem que voltar a conhecer pessoas, usar o Couchsurfing, e foi aí que a gente se surpreendeu que nos Estados Unidos também tem muito brasileiro. Quando a gente entrou nos Estados Unidos, foi o momento que teve a crise e o dólar aumentou muito e o nosso orçamento, o nosso dinheiro sai todo do Brasil. Então, quando a gente entrou nos Estados Unidos, o que a gente tinha de dinheiro que era convertido em dólar, na verdade, ele passou a ser muito menor. Com isso, a gente precisou encontrar formas de economizar. Uma delas foi viajar mais devagar, porque viajando mais devagar, a gente gasta menos com diesel. Quanto mais a gente anda rápido, mais vezes a gente precisa abastecer o carro e mais diesel se consome. Foi nos Estados Unidos que a gente decidiu ficar mais tempo em cada cidade e viajando mais tranquilo. E isso foi muito bom pra gente e pro canal. A gente vai deixar linkado aqui a playlist dos Estados Unidos para que vocês conheçam, porque tá muito legal. A gente, no Couchsurfing, a gente conhecia muitos americanos de estados diferentes que também mostrava que a cultura americana é muito diferente de estado para estado. E foi aqui na América do Norte que a gente teve a oportunidade de investir em novos equipamentos, em novas câmeras, microfone, lentes. A gente comprou um drone, aqui as coisas são mais baratas em relação ao Brasil. A gente começou a viagem com equipamentos muito básicos, que era isso que o nosso dinheiro dava pra comprar, ou que o nosso conhecimento dava pra lidar com esses equipamentos. Pra quem já viu os vídeos lá da primeira temporada e tá vendo os vídeos agora, você pode ver a grande diferença. Grande parte disso, da diferença dos vídeos, dos primeiros vídeos pros vídeos atuais, são relacionados aos equipamentos que a gente investiu, mas muito disso é porque a gente não só investiu em equipamento, mas investiu em conhecimento também. A gente fez vários cursos de edição, a gente fez vários cursos de gravação, iluminação, storytelling, que é um curso para aprender a contar histórias. Tudo isso a gente investiu para que a gente pudesse criar vídeos melhores. Mas um vídeo não é só feito de boas imagens, e sim de boas histórias. Estamos agora no Canadá, nos preparando para próxima etapa, que é a Europa. É claro que existe ainda muita coisa para ver entre Canadá e Estados Unidos até a gente chegar ao ponto que a gente vai precisar enviar o carro novamente de barco para a Europa. Esse foi o vídeo especial 200 episódios da temporada 3. Não se esqueça de acompanhar as temporadas antigas, a temporada 1 e a temporada 2, porque tem muita coisa que aconteceu lá. Seria impossível contar tudo o que aconteceu nesses 387 episódios. Então, a gente convida todo mundo a conhecer os episódios antigos. Deixa aquele like, o like ajuda na divulgação do vídeo.
Compartilhe o nosso canal para um amigo, para um familiar, para alguém, no seu Twitter, no seu Facebook. E se inscreva no nosso canal, caso você ainda não tenha inscrito. Se você caiu nesse vídeo por acaso e não conhece o nosso canal, eu sou a Mirella. Eu sou o Rômulo. E somos contadores de história mundo afora. Até amanhã. Com mais vídeos e mais histórias. Tchau.